Positiva, duplicata, principal palestrante do seminário sobre a retomada do crescimento e alternativas de crédito e capital organizado pela Câmara Americana de Comércio, o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, recebeu do presidente do Conselho Administrativo da entidade um manifesto de apoio às reformas estruturais propostas pelo governo. As reformas não podem parar. Atravessamos a mais profunda recessão de nossa história e a economia começa a dar sinais de recuperação. O Brasil conseguiu criar uma oportunidade única para avançar em pautas há muito tempo demandadas que precisamos seguir em frente. Apoio considerado de extrema importância pelo ministro da Fazenda. Esta carta da AMCHA, dando um apoio forte à agenda de reformas no Brasil. Isso é importante, porque significa uma parte relevante do setor empresarial brasileiro e que mostra principalmente uma confiança de que o Brasil vai continuar exatamente prosseguindo na sua agenda de reformas e também uma confiança no sentido de que estamos trabalhando dia e noite com foco na economia, nas reformas. Henrique Meirelles apresentou aos empresários dados da recuperação da economia, queda da inflação com aumento do poder de compra da população, redução do endividamento de empresas e das famílias, estabilidade da taxa de desemprego com geração de novos postos de trabalho. Um cenário que, na opinião dos empresários, traz confiança e otimismo ao mercado. No longo prazo, as perspectivas são muito positivas e o empresariado, em geral, está bastante animado para investir. Com base na melhora de indicadores da economia, resultado, segundo o ministro da Fazenda, das reformas estruturais e medidas já aprovadas, Henrique Meirelles defendeu a necessidade das reformas que ainda estão em debate no Congresso e afirmou que é hora de toda a sociedade cumprir essa missão. Para Henrique Meirelles, o Brasil já deixou para trás a maior crise econômica da história, mas é preciso aprovar o quanto antes as reformas da Previdência e Trabalhista, que, segundo ele, terão efeitos duradouros. As reformas devem e, na minha avaliação, serão feitas de uma maneira que seja sustentável e que, de fato, assegure o equilíbrio fiscal do país aí nas próximas décadas.